Os vereadores de Américo Brasiliense aprovaram em uma sessão extraordinária nesta tarde o aumento nos salários de agentes políticos. O reajuste proposto é de quase 9% para prefeito, vice e secretários. De acordo com a justificativa, trata-se de uma revisão anual para recuperar as perdas inflacionárias. Os servidores públicos também receberão o aumento. Na última quinta, a Câmara, na surdina, havia aprovado um acréscimo na remuneração dos vereadores e de funcionários do Legislativo, o que gerou polêmica nas ruas da cidade de 40 mil habitantes. Para a população em si, não está tendo benefício nenhum, mas para eles está sendo viável. Eu acho injusto e tem que rever essa questão, porque nem aí eles ficam, né? Os vereadores ganham um salário de 4 mil reais por mês. E eu acharia que, pelo que eles fazem aqui na prefeitura, não merece nem 2 mil reais por mês. Um fim do mundo, né, que nós estamos passando os últimos dias e vendo só tragédia no mundo inteiro. E está aí eles também, que não ligam para o povo. E é um absurdo. Que deram o povo ter esse aumento. Eu acho que não estão merecendo, nem 10%. A maioria dos vereadores daqui, falar a verdade, não estão cumprindo o que eles prometem no mandato da eleição, entendeu? O presidente da Câmara, José Roberto, não se manifestou até o fechamento desta edição.